participante. Eu tenho um fucking Ubion, eu tenho a porra do Douglas, é muito foda. E aí, pessoas, aqui quem fala é o Hatsu. Cadê o som do jogo? Tá, o som tá certo. E bem-vindos a mais um vídeo com nossa time foda. Pênis, Douglas, Flamengo, Mico Leão, Pinto e Rebolation e Miraidon. Miraidon, né? Beleza. Miraidon é o Sanduba, né? É o apelido que eu botei pra ele, mas ele se chama Miraidon. Caramba, meu coração ainda tá acelerando muito. Eu até, pra vocês terem uma noção, eu fiquei tão feliz que eu dei um tempo, parei o jogo, pausei, eu desliguei um pouco o Switch, eu fui beber uma água, respirar, porque o negócio foi muito especial pra mim. Sem brincadeira, isso foi muito especial pra mim. Então... beleza, era pra se fazer isso na terceira temporada, mas agora já tá rolando, né, mano? Mas dane-se também. Aí os outros, o Vaporeon, o Flareon, o Espeon, a gente pega depois. Porque também eu nem sei se eu vou conseguir um Eevee de novo. Mas eu tenho, cara. Eu tenho um Ubrio. Acho que esse é o último vídeo do dia, talvez, que eu vá gravar. Aí depois, eu vou fazer agora. Qual é o objetivo de hoje? Hoje, o objetivo é fazer outro ginásio pra conseguir um nível 35, 40. Pra conseguir upar até 30. Pra fazer... pera aí, eu vou até mostrar, pera aí. Desculpa. Eu tô até com dor de garganta, gente, que eu tô falando alto. Eu gritei, nossa. Vocês podem achar a coisa mais boba do mundo, mano. Mas eu realmente tô muito feliz. De verdade, assim. Faz tempo que eu não fico feliz com o jogo. Beleza, qualquer outro Pokémon poderia me ter dado essa alegria. Mas foi nesse que eu consegui fazer isso. Isso aqui já é parada de nostalgia, gente. Porque aí isso aqui eu gostei do jogo, mas eu tenho que diferenciar. Beleza, eu poderia ter feito isso em outros jogos. Então isso não é especial do Pokémon Violet. Mas pra mim aconteceu no Violet, entendeu? Então tem umas diferenças aí. Eu tenho que dividir a parada do que eu posso elogiar e o que eu não posso do jogo. Dá pra entender? Eu acho que eu deixei só mais confuso tudo. Esse aqui precisa estar com nível 30 mais ou menos. Eu percebi quando eu vi lá o bagulho do spoiler de qual é a ordem pra se fazer do jogo. Ó. Ele, esse aqui e esse aqui. Esse. E esse aqui são um dos últimos que é pra se fazer no jogo. E eu vou fazer aqueles outros dois agora. Esse aí eu vou demorar. Esse do Poison, vou demorar bastante. Vai ser uma das últimas coisas que eu vou fazer no jogo, mas esse aqui eu quero fazer logo. Esse aqui eu quero fazer logo. Ah, mas precisa upar bastante. Beleza, a gente upa. Mas ele vai ser feito antes. Tudo bem, se precisar fazer ginásio, beleza. Mas a gente vai fazer, tá? Nessa temporada. A temporada acaba. A temporada vai acabar quando a gente fazer esse. Tá bom? E é isso que vai funcionar. Eu tô sem garganta, cara. Eu tô sem garganta. Vocês têm noção disso? Minha garganta tá doendo. Tá. Eu sei que tem pokémons lendários super difíceis de pegar. Eu sei que eu poderia ter ficado assim por causa de um Shiny. Mas eu nunca peguei um Shiny. Eu nem sei se eu vou conseguir porque eu não sei diferenciar os pokémon direito. Eu sou daltônico. Mentira, eu não sou não. Mas eu não consigo prestar atenção direito nessas coisas de Shiny. Também porque é difícil pra caramba, mas eu vou, sim, ficar feliz quando pegar um Shiny. Mas esse era um Pokémon que eu sempre quis ter, e agora eu tenho, cara. Porque os meus Pokémon favoritos, por enquanto, até hoje, é o Litten e o Ubion. Na verdade, o Eevee. Todas as Evolutions e o Litten são os meus Pokémon favoritos. E o Torraquete, né? A evolução do Litten também, maravilhosa. Só a última evolução do Litten, aquela última, que eu nem lembro o nome, é realmente triste. Mas o Torraquete, o Litten e as Evolutions são foda pra caralho. E é isso. Desculpa pela enrolação. Cara, eu fiquei até tonto. Na hora que eu gritei, eu fiquei meio tonto. Meio não, eu fiquei bastante. Tá, eu esqueci de pesquisar qual é o próximo ginásio que é pra fazer. Legal, vamos dar uma pesquisada enquanto eu tô aqui. Não, vou fazer isso rapidinho, relaxa. Pokémon Violet. Easiest Gyms. A gente só vai fazer mais um ginásio e vamos parar, que aí depois desse vídeo eu vou farmar sozinho pra chegar no nível 30, porque eu não tenho nenhum Pokémon no nível 30 por causa daquela parada.
Por causa daquela parada que ele não obedece. Aí, como ele não obedece, eu vou deixar pra. Quer dizer, ah, o que eu tô falando? É, desculpa, eu tava prestando atenção em outra, eu tava falando, pensando em outra coisa. Mas, como não dava pra fazer, agora que eu tenho os ginásios, vai dar pra upar até o 30. E aí a gente consegue fazer o bagulho lá e tudo mais. Ai, ADBlock, vai se fuder, bagulho de ADBlock. Ai, caralho, que saco. Ok, eita, sofri spoiler. Merda, de alguns. Tá, o primeiro mais fácil eu já fiz, que é o Bug Type. O segundo é o Grass Type. O terceiro mais fácil é o Water Type, tá? Que já tá aqui. Que é esse aqui. Esse é o terceiro mais fácil. A gente já vai fazer, então. Água é bom contra o quê? Vamos, já vamos pesquisar pra não fazer besteira. Não vamos fazer besteira. Tudo bem que ele deve ser fraquinho, mas já deve estar tá ficando mais foda. Pokémon Violet. Water Weakness. Vamos ver. Type Weakness. Não era isso que eu queria ver. Pô, mas só tá aparecendo de todo. Mano, acho que o próximo que eu quero pegar. O Espeon eu quero pegar muito, o Vaporeon. O Vaporeon eu quero pegar porque na verdade eu já tive ele. Foi o primeiro que eu já tive. Porém, foi no Pokémon Go. Na época que eu jogava, quando tava super famoso Pokémon Go. E, mano, o Pokémon Go não conta, né, como pegar, capturar Pokémon. Então eu tenho que pegar o Vaporeon nesse jogo. Óbvio. Também porque eu iria pegar de qualquer jeito. Então eu desconsidero que eu já peguei o Vaporeon. Mas eu lembro quando eu peguei no Pokémon Go e eu era criança, eu tava muito feliz. Tipo, caralho, eu tenho o Vaporeon, sabe? É a primeira vez que eu tinha visto o Vaporeon. Eu nem conhecia ele, pra vocês terem uma noção. Então foi bem legal, foi bem legal. Cara, caramba, que fácil. Fácil não, que difícil. Achar o bagulho de Water Type, mano. Ah, legal, meu PC bugou. Deixa eu pesquisar de novo, do zero. Vai, vamos lá, vadia. Nossa. Vadia brocha. Pokémon Violet Water Weakness. Caramba, que saco. Para de bugar, cacete. Aí, eu tive que fechar e abrir de novo o bagulho, bora. Tá. Nossa, quanta enrolação. Defense chat. Não, não é isso que eu quero saber. Caralho, mano. Eu só quero saber o water. Cadê? Cara, que difícil achar isso, mano. Eu achei do Dark, achei tudo, achei a porra toda. O water não tem. Ai, ADBlock. Viado. Tá. Água. Fraco contra grama e elétrico. Então eu já tenho, eu acho. Ou isso é o ponto forte dele derrotar. Beleza. A gente só vai fazer mais isso hoje, tá? Eu não vou fazer mais nada. O meu próximo objetivo que eu gostaria, mas eu não vou fazer, era vir pra cá, aqui, pra pegar Eevee, mano. Eu tenho que fazer o Sanduba de evolu pra ter mais Eevees, porque Eevee é difícil de pegar e eu preciso fazer o sanduíche, só que eu não sei como é que faz, eu vou ter que dar uma pesquisada. Isso não vai ser hoje, tá, gente? Então tenha calma quando eu não souber alguma coisa, porque algumas coisas eu vou pesquisar, outras eu esqueço mesmo. Isso aqui eu vou fazer depois, então eu vou farmar e aí amanhã ou hoje mais à noite eu faço esse assado desert. Ah, aqui tem uma pedra pro Vaporeon. Desculpa, gente, isso era pra segunda temporada, mas eu tô tão. Nossa, mas eu não vou fazer Evolution ainda, tá? Vai ser pra próxima temporada. Eu quero focar, eu preciso focar em alguma coisa, senão não vai dar certo isso. Senão a série não vai dar certo. Vocês sabem o que eu tô pensando? Vocês sabem o que que eu tô pensando? Eu acho que vocês não sabem o que eu tô pensando, né? Aliás, eu tô escutando um Game Go. Adoro isso, mano. Isso é perfeito. Só um design perfeito. Trilha sonora, mais ou menos, mas a. Mano, efeito sonoro nesse jogo realmente é bom. Eu acho isso engraçado. Eles têm cuidado com algumas coisas e outras não. Cadê o Game Go? Ali. Nossa, foi difícil de ver. Tô pegando pra já fazer a evolução do meu Gimmigol lá. Que eu já tenho. Então, meu amigo. Nem precisa perguntar.
Foda pra cá, tu é foda. Entendeu? Tu é foda. Tá me entendendo? Tu é foda pra caralho. Eu vou tirar uma foto, eu não tô me segurando. Ele tá dormindo. E é isso aí. É isso aí. É isso aí. É isso aí. Não vou nem. É, só isso. Tirei a foto, é isso aí. Meu amigo, eu só não posso deixar você como principal. Porque eu sei que a gente pode tomar no cu aqui. Mas. Tu some se eu botar? Não, tu vai ficar. Beleza. Aonde que era, mano? Puta, eu não lembro. Era do lado. Esse bagulho. Era numa ponte. Eu tô no lado de cima ou de baixo? A ponte é lá em cima. Não é aqui. Mano, era tipo, tem uma ponte. E aí tinha umas coisas. Tinha um caminhozinho. Não é pra cá. Opa, foi mal aí, mano. Cadê meu rubinho? Cadê meu rubinho? Mano, vamos subir então. Cara, eu não vou lutar ainda com o Ubron, que ele tá bem fraquinho. Nem precisei, eu nem precisei usar Rare Candy, mano. Vocês têm noção como foi incrível o bagulho? Ele evoluiu sem querer, não era de propósito. Na verdade, era de propósito, porque eu queria evoluir ele, mas. Vocês entenderam? Tipo, eu não esperava. Nossa, aquilo foi muito mágico pra mim, mano. É por aqui, mano? Eu acho que é aqui. É aqui, é aqui, é aqui, é aqui. Ô, Ubron, vem aqui, ô. Burro do cara, vem aqui. Isso. Vem Douglas, Douglas. Douglas, tu é muito especial. Douglas, tu é homem ou tu é mulher, Douglas? Pera aí. Tem mulher. Eita porra, o Douglas é mulher. Caralho, burro do caralho. Burro pra cara. Ó, a Waterstone deve estar aqui. Ó, eu lembro que me falaram que era aqui. Se não tiver aqui, é bait. Apareceu, mas bugou, né? Quer ver? Tem uma Waterstone aqui. O que acontece se eu dar uma Waterstone pro. pro Ubron? Ô, cacete, cadê, caralho? Aí, pelo que eu vi na internet, só por enquanto que se sabe, só tem o Waterstone aqui pra achar no mundo, mas tem como comprar o Waterstone. Aí eu tenho Thunder, só tá faltando a Leafstone. Leafstone, pelo que eu entendi, é fácil. O que é mais complicado é a Waterstone. E a gente já tem ela, então tá tranquilo. Leafstone é a única que tá faltando, a única. Então a gente tá pica, a gente tá pinto grosso. Leafstone tem aqui, eu acho. Eu acho, eu não tenho certeza. Eu lembro que é por aqui em cima. É nessa região aqui, ó. Nessa região. Isso vai demorar, gente. Isso aí vai ser realmente na próxima temporada, que tá de boa já. Então, se é elétrico, vamos usar esse aqui. Mano, eu não vou tirar esse Ubron, eu não vou tirar esse Ubron nunca. Ó, não, é um Shine? Mas que porra é essa aqui? Esse aqui é um Shine. Pera, esse é alguma coisa? Porque eu já tinha visto isso. Vai ter um Pokémon aqui, certeza. Eu já vi isso aqui uma vez numa caverna que eu entrei, cara. Infelizmente eu achei uma caverna no jogo e eu tive que entrar, gente. Desculpa. Meu coração falou mais alto na hora. Terashard? O que é um Terashard? Aliás, tem muita coisa que eu não tô entendendo aqui, tipo Oval Stone. Ela ajuda alguns Pokémons a evoluir, mas não é todos. Eu não achei nenhum Pokémon que aceita a Oval Stone. Sunstone, ó. Eu achei uma Moonstone. Eu pensei que quando eu vi uma Moonstone, eu pensei que podia usar no Ubion, mas não podia, não. Ah, tá. É pouco XP. Aliás, é pouco mesmo esse XP Candy. Mas é legal que nas raids dá pra farmar isso. Então é bem legal mesmo. Cara, que sorte que eu tive de pegar um Ubron sem ter o tipo fada. Porque eu ia ter que fazer o rolê de botar um CD, enfiar a goela abaixo dele. E eu não precisei, mano. Eu dei sorte pra caralho, mano. Eu dei sorte pra caralho. Nossa. Pelo menos foi o que eu vi, né? Na internet.
Enfim, chega de enrolar, vamos lutar lá contra o cara, porque ainda não é pra lutar com ele, né? Tem que fazer a viadagem lá. Ah, cara, tem coisas atrás dos prédios. Tá, vou ter que me ligar nisso. Ô, viado, bora! Boa, Sandudo. Mas eu já tinha um, ok. O time tá certinho? Ô, viado, vai, vai, viado. Sanduba, filha da puta, vai. Dificuldades monetárias. Nossa, cara, eu tenho. Desculpa, isso aqui vai acontecer até o final dessa série, mano. Eu vou ter uma pontada de alegria. Tá, pô, que porra é essa? O cara de saia. Tá bom, talvez esse. Tá bom, esse seja o melhor de todos até agora, do ginásio. Esse seja o mais engraçado. Nossa, cara. Esse me deu uma revigorada no jogo. Tipo, eu tava adorando o jogo, agora eu tô amando mais. Esse tem um Uber. É isso aí. Lide com isso. Todo mundo tem Uber, mano. Dane-se, mas eu tenho agora. Eu tenho. Eu tenho. Eu tenho Uber. E é isso aí. Isso que importa. E eu vou ter os lendários, eu vou ter a porra toda. Se eu peguei o Uber, eu consigo tudo, cara. Eu vou virar o cara mais profissional desse jogo, foda-se. Eu vou ficar foda nesse jogo. Eu vou ficar foda nesse jogo. Eu tenho o Uber e eu vou fazer valer a pena. Eu vou fazer valer a pena. Eu vou aprender tudo dessa porra. Talvez eu não consiga agora. Vai demorar pra caralho? Vai demorar pra caralho. Eu espero que quando eu conseguir fazer live desse jogo, vocês consigam me ensinar bem, assim, pra eu ficar gostoso. Eu vou ficar bombado. Eu vou ficar foda. Eu tô ficando louco. Eu tô de pau duro já. Não, mentira, não tô de pau duro, não. Eu sou broxa. Não, é sério, essa piada foi. Essa piada foi meio triste. Eu queria estar de pau duro por causa do Ubreon, mas eu não estou de pau duro por. Mano, eu tô nem aí, mano. Eu só quero lutar com o bicho. Vai, me deixa. Kufu Wallet. Tá bom. Tá bom, então. Porra é. Tá, pera. Ah, tem que entregar pra alguém, é isso? Ai, minha garganta. Marinada. Porto Marinada. Eu gostei desse nome. Tome cuidado. Tem muitos Pokémon. Eu vou ter que passar no deserto? Oh my god. Ô, via. Eu não posso só dar um teleporte? Ah, ele tá lá. Posso dar teleporte? É que se foda então, mano. Porra. Que se foda. Esse aí é a missão, mano, então? Ah, não. A gente vai ter que vir aqui fazer a missão e depois fazer. É, porque tem um bagulho de andar e chegar até lá. Ô, meu amigo. Caminha junto comigo aqui. Tu é foda. Tu também é foda, tá? Todo mundo é foda. Mas o Uber é mais. Mas todo mundo é foda, tá bom? Mas o Uber é mais. O cara já não sabe mais. É soda, mano. Eu tenho soda. Obrigado, Deus. Obrigado, meus pais aí. Obrigado a todas as pessoas que contribuíram à minha vida. Aliás, essa música me lembra muito. Breaking Bad. Isso aqui é um ciclizar selvagem? Meu amigo, tá na hora. É agora. É a hora. Vamos lá. E tome, tome, tome. É agora. É o momento. Eu nunca lutei com ele, eu tô com medo de matar ele. Mas ele é do mesmo nível. Ô, viado, eu não gosto mais de ciclizar. Aí vai pegar ele, mano. Em memória de vocês também. Não é muito efetivo. Ok, legal. Legal, tem alguém que é contra elétrico. Pelo jeito ele é do tipo normal, né? Tá. Não, beleza. É bom usar bait, porque às vezes é que ele é mais rápido que eu, né? Ô, viado, usou bait em mim. É que se eu usasse bait, ele pode não me atacar, né? Só que eu sou mais lento. Aí, ó. Aí rola essa bosta aí. Ai. Porra, mano. Calma. Não. Calma, que susto. Não, não. Ô, viado. Nível 26, eu vou ter que usar uma Great Ball. Eu vou usar uma Ultra Ball, foda-se, porque vai ficar bonito. Se tu explodir, eu vou ficar puto. Tu não vai explodir, né? Tu não vai. Porque tu é foda. Toma aí, temos ciclizar. E é isso. É Uber, um ciclizar vai ter tudo. Vamos ter tudo. Ter tuda, ter tuda, ter tuda. Peitos, bundas. Eu gosto de gozo. Tipo dragão. Cara, eu não esperava isso. De verdade. Ciclizar. Eu vou chamar ele de. É um nome bem simples. Bem simples. Mas eu quero botar esse nome. Meu coração diz. É esse o nome. E é esse o meu nome. Esse vai ser o nome do meu ciclizar.
Até o nome, Ciclizar, lembra isso. Não vou usar ele agora, mas realmente eu vou usar ele em algum momento. Fofo. E é isso aí. Deus é bom. E eu vou aqui, porque... Sei lá, eu quero vir aqui. não sei. Cara, eu ia comentar alguma coisa. Eu lembro que tem algumas estratégias no jogo que eu esqueci, que eu vi umas dicas interessantes. Tipo, de pegar as Game Go Coins, né, lá. Que é importante. Tinha mais alguma coisa. Cara, eu vou fazer raid ainda, tá, mano? Agora eu tô animado pra fazer tudo, bora lá. Só o Let's Go que eu não vou usar de nenhum. Mentira, eu... Cara, sem brincadeira, eu uso o Let's Go. Eu uso, só que eu geralmente eu uso de vez em quando em off, quando eu tô farmando. Por enquanto, nessas horas, quando eu tô fazendo ginásio, explorando o mapa, eu não vejo sentido em usar o Let's Go. Na verdade, mesmo eu não gostando de usar o Let's Go, eu tento usar, porque às vezes ele é importante, né? Pra pegar os bagulhos de TM lá, mesmo eu não usando o TM ainda, é importante. Eu sei que é importante, de certa forma, usar o Let's Go, mas não é obrigatório. Isso eu gosto bastante. Mesmo assim, eu ainda não sou muito fã do negócio. Cara, esse cara... Ó a aparência desse filho da puta. Ó a sobrancelha do... Mano, ele tem duas sobrancelhas. Mano, ele é um cozinheiro. É isso? Igual a primeira lá, que faz cupcake. É todo mundo cozinheiro, né? Todos... Nessa lore, mano, todo mundo quer dar o cu e é cozinheiro. É isso. É alguma crítica. Alguma crítica social que eu não tô pegando. Nossa, imagina se eu não tô gravando. Ai! Não aconteceu nada. Ah, isso é super importante. Que isso? O cara ficou puto. Eu dei game over. O caralho, o cara... O filho da puta, ficou puto, é? Ficou puto? Ele ficou bravinho. Ah, porra. A evolução dele é meio... Não sei. O Pokémon é bonito, mas ainda assim essa segunda evolução dele é meio sus. Aumentou a boia dele, é isso? Eita porra! Ó! Hoje eu tô feliz, hoje eu tô contente, hoje eu vou comer uma buceta diferente. Cara, uns funk aleatórios que eu não sei porque eu gosto de cantar funk quando eu tô feliz, cara. Eu acho funk engraçado. Baby Doll. Agora você quer, né, Baby Doll? Que, cara, eu sou muito sortudo. Meu obrigado. Deus, Deus, eu te amo. Deus. Foda-se, vai ter Baby Doll. Mano, vai ser um Pokémon Umbreon com Baby Doll. E é isso aí. Tome, tome. Ai, ai, ai. Tome, tome. É isso. Eu nem sei se Baby Doll é bom. Nem sei se é bom, mas ele tem. Douglas tem Baby Doll agora. Porque se fosse qualquer outro Pokémon, qualquer outro Eevee, teria que manter o Baby Doll. Baby Doll é tirar Baby Doll, é pênis, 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 gosgo. Eita, porra. Eita, porra, a gaveta abrindo aqui sozinha, mano. A aberração aqui. Ô, mano, a gaveta se mexeu sozinha, isso me deu medo. Eu podia ter usado Testalize, né, pra brincar mais. Se bem que os Pokémon estão ficando mais gostosos, assim, tudo mais... Aí o bagulho fica foda, aí a porra fica louca, aí eu não sei o que eu tô cantando, tô falando qualquer coisa, e isso aí, toma, toma, e aí vem time, time, tom, tome, e é isso aí, e é Hank, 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 olha o barulhinho da cama, Hank, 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 eu tô ficando sem voz, ficando com dor de garganta. Vai, Ebron, pode evoluir, Ebron. Eu quero dar o cu. Cara, tu ganha mais dinheiro! Eu tô ficando rico! Eu vou comprar todos os sandubas possíveis que puder pra conseguir evoluir os bagulhos do Eevee. E é isso aí. E é isso. E é isso aí. E é. Eu preciso. Cara, como é que eu aprendo receitas novas pra sanduíche? Porque eu vi que os caras mais fodão tem todas as receitas e eu não tenho essa porra. Eu quero ter a receita. Pô, eu lutei com o cara sendo que eu tenho a parada. Ele procurou, tava com a mulher. Mano, tu é muito burro. Eita, que animação. Melhor animação de todas, de qualquer Pokémon até hoje. Obrigado. Quer dizer, obrigado não, é. Lide com isso. É, eu não sei mais o que eu tô falando. É isso aí. Essa roupa é Jojo. Ladies and gentlemen, vocês não vão querer perder essa.
Tem um cara chupando o próprio pênis. Nem fudendo. Caralho, olha o Coraidon ali, ó. Todo tostado. Tá porra! Mano, eu queria que a outra foto que eu tirei do Ubreon fosse a capa, mas isso aqui tem que ser a thumbnail. Cara, o Coraidon morto, mano. Tadinho do Coraidon. O que fizeram com o Coraidon, tadinho? Nossa, deve estar uma delícia esse Coraidon frito. Meu amigo, eu posso matar o seu Miraidon pra gente fazer a melhor comida do mundo? Pode ser? Beleza. Beleza, eu vou matar o Miraidon, então. Ele deve estar cheio de sanduba. Ele deve estar cheio de sanduba no estômago. Sabe aquele meme do gatinho que ele tá falando full of salame? Cheio de salame na pança. Você já viu essa piada do gato com uma pança gorda? O gato gordo. Aí tem uma seta vermelha dizendo full of salame. E é isso aí. É um gato cheio de salame dentro do estômago. Lide com isso. É um gato com salame. É isso. Toma. Tome, tome, tome. Tome. Time, time, tome, tome. É isso aí. Vamos, vamos, vamos. Eu quero derrotar você, meu amigo. 50 mil pila, meu patrão. Provavelmente ele quer que eu compre, né? Ô, mano. É 50 mil pra comprar uma comida? Tá, porra. O que foi? Gin teste? Ainda nem começou o bagulho. Eita, porra. Esse vídeo vai ter que ser mais longo, então. Tá de sacanagem que é bagulho. Tá. Isso aqui estragou a minha alegria. É leilão. Começar com 10 mil. Cara, leilão pra comer o Coraidon. Vou gastar meu dinheiro inteiro. Que foda, eu ganhei 20 mil de graça, cara. Cara, isso foi muito fácil. Isso foi muito fácil. Meu Deus, essa animação maravilhosa, linda. Eu queria entender o que é aquilo. Ele tá dançando. Que porra é aquela? Tchau. Ô, meu filho da puta, a gente pode lutar aqui, ô burro do caralho. Cara, isso foi muito fácil. Isso foi muito. Como assim isso foi um teste de ginásio? Como assim isso foi um teste? Eu ganhei dinheiro. Esse foi o teste? Ganhei dinheiro. Não é? Não, não. Como é que eu vejo meu dinheiro mesmo? Eu não sei como é que vê dinheiro, eu acho que é no profile. Ah, meu per... Oh, mano, eu tenho que voltar com o meu personagem desse jeito. Ele tava muito mais bonito. Puta que pariu, pinto, pinto, pinto. Como é que eu vejo? Change foto, hide info. Tinha uma informação. Ah, aqui, ó. Tô com 28 mil. Cara, eu preciso tirar esse cabelo. Urgente. mas eu ainda gostei do cabelo e tudo mais. Ah, deixa eu me teleportar pra cá, por favor. Ah, tem bagulho de roupa aqui. Eu vou ver isso em off do jogo. Mas eu preciso comprar urgente. Flag. Red flag. Qualquer flag. Porque eu sei que tem outras flags no jogo, né? As bandeirinhas pra fazer sanduíche. Ai, falta 4 minutos. Será que eu consigo derrotar os caras, mano? Pênis, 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 pênis. Eu tenho? Ih, caralho. Ah, mas o Ubreon sola. Nível 15 mesmo, sola todos. Jotaro no legana a todos. Giorno lo legana a todos. Kira no legana a todos. Alguém sabe dessa piada? Porque eu não me cansei de falar essa piada já faz 2 anos. Eu não cansei de repetir isso todo dia. Jotaro no legana a todos. Pam pam barambam pam barambam pam barambam pam barambam. Kira no legana a todos. Tom tom tom. Alguém. Cara, tá bom. Se você não entender, vai ficar engraçado. Vai ficar mais engraçado ainda. Aí, eu vi. Aí. E aí, eu sou. Como assim? Você conseguiu o Ubreon? Mas eu falei pra você não pegar o Ubreon, é sério? Me passa o Ubreon. Eu sei que eu te dei um Ubreon, mas. Você jogou fora? Aí agora você quis pegar o seu. Cavalo dado não se olha os dentes. Filho da puta, filho da puta. Me devolve. Agora esse Uber eu quero pra compensar o que você jogou fora. Talvez não. Ô, filho da puta, devolve aí, caralho. Porra, pênis. Eu desisto, você é mais foda do que eu. Ah, porra, por que eu fui? Por que eu fui junto?
Eu só quero fazer o bagulho do ginásio para conseguir evoluir pro nível 35. Eu só quero isso, Deus. Deus, meu pai eterno. Que loading infinito, meu pai. Ai, eita porra. Ué? Você vai me fazer lutar com você antes de fazer o ginásio? Por quê? Eu já sei como o ginásio funciona. Aí eu vou ver aquele Quaxly feio da porra. Nem é mais o Quaxly, é outro Pokémon agora, é a evolução dele. Deve ser, né? Nossa, é muito feio. Eu ainda não vi o Quaxly de frente, a evolução. Eu só vi de costas e é muito feio. Ai, eu tô com medo, mano. Ele é muito feio. Ai, meu Deus. Tomara que não seja a segunda evolução, já seja a terceira. Provavelmente ser, deve ser, não sei. Tá, vem um rock. Tá bom, beleza. Eu não tava esperando lutar com você. Isso realmente vai me fuder. Ai, mulher, você tá me fudendo. Eu só quero lutar com o ginásio. Cara, você tem três. Caralho. Bite, porque bite, dependendo da. Ele é mais rápido, boa. Era muito óbvio que isso ia acontecer. Eu sou melhor que você de qualquer jeito. Aí, boa, boa. Rolou o que eu queria. Thunder Shock. Ai. Cocô. Não, brincadeira. Eu adoro esse Pokémon. Que mané trocar? Pera, ele vai colocar qual? Ah, não. Eu acho que é esse. É esse? Não. Ufa. Ela só tem três ainda, mano. Que. Um cringe. Eu sou muito mais rápido, mais foda. Eu sou muito melhor que você. Sou melhor que você. Ih, viado. Ih, qual é? Qual é? Vai usar elétrico em mim, no mico-leão. Tu vai usar um elétrico no mico-leão. Vai se fuder. Cocô. Não, esse aqui é cocô mesmo. Vai se fuder esse cara. Foda. Vai upar até. E aí, Ubion? E aí, Ubion? Parabéns, Ubion. Parabéns, Ubion. Não fez nada. Eu tenho um Ubion, cara. O cara tá insano já. O cara tá insano. Aqueles caras. Ai, meu Deus do céu! Eu vou te matar! Eu vou te matar! Câncer! Você é o erro desse jogo! Você não deveria existir! Seu filho é de uma puta, desgraçado! Doentes! Eu vou te matar com gosto, seu filho da puta, doente, arrombado! Ah, ele. Ok, eu não sei se ela mudou o diálogo porque eu usei o Terastal, mas ok. O vídeo acabou. Ô, Magal, eu só quero fazer o ginásio, mano. Esse é o último vídeo do dia. Meu Deus, esse Pokémon é muito feio! Mano, se tivesse uma competição. Nossa senhora, que animação foi essa? Bosta, seu bostinha. Cocô, cocô, cocô. Bostinha, bostinha, bostinha. Não conseguiu fazer nada, né, seu bostinha? Ai, eu tenho o pior Pokémon de todos. Ei, que legal. Ai, eu sou viada. Cocô gigante, enorme. A bosta mais fedida que existe do planeta. Ele dança ainda pra morrer. Vai se fuder. Doente. Tu é foda. Cara, essa mulher me dá medo. Você só me deu 1.000? Os caras estão me dando muito mais dinheiro que você. Mano, eu usei. Eu não deveria ter usado o Terastal. Não, eu vou fazer esse ginásio hoje. Full rios, caramba. Não, isso aí valeu a pena por não ter me dado muito dinheiro. Eu vou poder revender. Mentira. Não vou revender essa porra. Tá bom, nossa, beleza. Quando. Eu não vou ficar puto com esses diálogos, porque não é sempre que tem diálogo nesse jogo. Tá, 34 minutos de vídeo. 34 minutos de vídeo. Tá bom. Eu acho que dá tempo. Talvez à noite eu vou fazer vídeo mais. Vou fazer mais vídeo, mas. Não de. Pokémon. Eu vou ver ainda, eu vou ver ainda. Porque eu tenho. Vou ter que lavar aqui em casa. Nossa, tem um monte de coisa ainda pra fazer. Então. Ah, ele regenerou. Será que o Terastal regenerou também? Dane-se, eu acho que nem vou precisar. Mano, eu vou jogar o jogo de braço cruzado. É isso aí, eu vou jogar de braço cruzado.
E eu tô com uma almofada. Enquanto eu tô de braço cruzado, segurando uma almofada, tipo abraçando uma almofada, com os controles um em cada mão invertido. Isso vai confundir bastante. Mas. Então, talvez à noite eu vá fazer mais algum vídeo, só que de outro jogo. Porém, não vai ser lançado hoje para vocês. E talvez eu nem faça, porque vai depender do quão cansado eu vou fazer depois das atividades que eu tenho para fazer hoje ainda. Eu tenho que limpar um monte de coisa, nossa senhora. Aqui em casa. Tinha que limpar o quarto também, né? Puta que pariu. É, cara, eu tenho uma vida além fora do YouTube, dá pra acreditar? A maioria dos YouTubers não tem. Acho que é por isso que meu canal ele tem uma qualidade duvidosa. E não tem edição, sabe? Porque eu tenho coisas para fazer dentro de casa. Mas. É isso, vamos ver se eu consigo fazer isso rápido para conseguir fazer as paradas. E aí depois eu farmo o jogo. É, eu vou fazer agora, terminar o vídeo. Eu não sei porque eu tô falando isso. Aí eu vou limpar lá os negócios. Umas três coisas que eu tenho que limpar, não é? Não vai demorar muito, acho que uns 40 minutos dá pra fazer. Que é isso? E depois. As crianças, mano, ele pegou! Mano, esse cara é o. Todo mundo ama ele. Ele é o mais foda de todos. Ele é o mais pica. Ele é Jesus. Ele é Deus. Olha que pica. A entrada mais triunfal de todas. Cara, eu tô molhadinho pra lutar contra você. Cara, eu tô sentindo que eu vou me fuder. Mas. Aí depois disso eu vou farmar à noite. Aí eu vou ver se eu vou gravar. Lá pra umas 10 da noite, 9. Ah, animação foda, desculpa, eu não tava olhando a tela, merda. Eu perdi uma cena que provavelmente eu não vou ver mais na minha vida. Só quando eu editar o vídeo. Caralho! É sério que vai ter Sandstorm de fundo, mano? Ele parece que ele. Tem três. Mano, o bigode dele é a barba. É embaixo. É, por favor, para essa Sandstorm, pelo amor de Deus! Essa animação ficou engraçada pra mim, por algum motivo. Tá bom. Será que eu aguento? Deixa eu ver se o Terastal já tá funfando. Cara, o que que. Ah, eu tô com. Eu tô devendo pra você. Alguma coisa assim que ele falou. É, vai ter que pagar com o cu. Cara, essa parada do Intimidate do Mico Leão é muito, muito bom. Ah, eu tô com o Terastalize. Nível 29. É. O bagulho não tá lá muito bom pra mim. Eu acho que dá, porque ele só tem três. Eu acho que rola. Vai rolar. Vai rolar. Puta! Pega o Paralyze, pelo menos. Ah, ele vai morrer pelo Sandstorm. Boa, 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 boa. Eu gostaria de usar uma poção de vida pro Mico Leão, mas não vai rolar. Mas eu vou poder trocar, né? Eu vou poder trocar. Boa, aí ele não cai. E aí, Ubrion? E aí, Ubrion? Boa, Ubrion. Boa, boa, boa. Evolui bastante, porque eu vou usar bastante você no futuro. Agora, como ele é de água, acho que fogo não adianta, mas grama. Eu esqueci de botar pokémons elétricos. Eu esqueci de pegar o Magnamite. Oh, Magal, eu sou muito trouxa. Eu tinha que ter pegado o Magnamite, mano. Mas eu acho que não vou precisar, não, porque eu sou foda. Eu não vou usar o Terastallize, porque por enquanto não precisa. Úgrito? Caralho, que spoiler, mano. Pior que eu vi já o Wigglet pra pegar. E eu não peguei por. Não sei, eu queria fazer isso em vídeo. Ah, meu amigo, não faz isso comigo, cara. Boa. Foda. Muito foda. Sou foda. Ai, cara, catarro na minha boca. Eita, porra, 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 porra. Tem porra na minha boca, pera aí. Rurisede. O que seria isso? Rurisede. Depois eu queria dar uma personalizada nos ataques, mano. Se eu tiver paciência.
Previne que o alvo pegue insônia. Não. Deve ser importante, mas eu não quero agora. Mantém. Mantém porque eu tenho um ataque do tipo inseto que eu posso trocar o Pokémon caso dê merda. Muito bom esse ataque, aliás. Eu adorei esse ataque do tipo bug. Ah, já vou usar Terastalize. Vamos ver. Nível 30, o bagulho já começou a dar o cu. Em cima da moto, fugindo dos bota... como é que é? Cara, como é que eu esqueci essa música? Fugindo dos mortos. Como era mesmo? Raspando tênis na curva que chega a alisar a sola. Fuga, fuga de Honda de 350 Saara. Zerinho que raspa a placa, truque sumi na fumaça. Yo. Em cima da moto, fugindo dos bota, raspando o tênis na curva que chega a alisar a sola. Fuga, fuga de Honda de 350 Saara. Zerinho que raspa a placa, truque some na fumaça. Yo. Eu sei o resto da música, só que eu não consigo cantar ela porque ela é muito rápida. Ai, fudeu. Ai, fudeu. Era de se imaginar. Bom, Flora Gato, você foi bem. Mas é isso, tchau. Pelo menos você conseguiu atacar, né? Agora... eu preciso saber o que eu vou fazer. Esse é nível 30. Flamengo é foda. Ele é o único que eu tenho 30. Eu nunca tiro da party também. Ele me ama. Ele me ama. Mengão é Mengão. Puta, tô fudido. Cara, eu não sei se tipo lutador é bom. Vamos testar. Tá. Uau. Eu tô cantando tudo errado. Eu pensei que ele ia curar ele. Nossa, cara, que fácil. Eita porra. Ih, cocôzinho. Ih, vai morrer, cocôzinho. Ih, eu vou usar o Double Kick. Eu queria usar outro. Mas como o Double Kick já mostrou que ele é efetivo. Porque tem outros que não podem dar dano, né? Que não são efetivos. Então não é bom arriscar, já que eu não sei. Se bem que ele é tipo água, né? Tudo bem que eu não sei o que que não é efetivo contra tipo água. Mengão, mais uma vez, você salvou o dia. E infelizmente o Floragato não vai poder usufruir. Aprendeu um ataque novo. Se bem que o seu... cara, os ataques dele tá muito bom. Mas o que que seria Rust? Roost, né? Roost. This moves, stores, use HP by half. Metade da... ai, caralho, o que caiu aqui? Que susto! Caiu alguma coisa aqui. This move restore... restaura HP. Da metade do máximo do HP. Não preciso disso agora. Eu sei que dá pra pegar depois. Dá pra usar isso, escolher mais tarde. Só deixa eu dar uma olhada. Quanto tempo de vídeo? 43 funk minutos. Eu preciso acabar isso logo. Ai, deixa eu pôr um negócio nas minhas costas que eu tô ficando com dor. Pera aí. Ai, eu sou... eu tive que dar o cu pra tu. Cara, ele não tem língua. Você viu como dar o cu é divertido? Dar o cu é muito divertido. Principalmente cozar, cozinhar o cu nesse calor do inferno. É isso aí. Parabéns. Pera, tem uma coisa importante. Ah, pegar uma foto. Ele vai falar depois lá o bagulho do nível, que é o que realmente importa. Mano, esse cara é foda. Esse cara é foda. Cascarrafa. Cascarrafa. Ok, adorei. Nível 35. Era o que eu queria já. Pra mim já tá de bom tamanho. Let me this too as extra especial bônus. TM. O que que esse TM faz? Use attack the target. So cold, it sets the target power. It is so lower. É um ataque que deixa diminui o dano do ataque do inimigo. Você ataca ele, acontece mais algum negócio que eu não entendi. E diminui o dano ou a velocidade do ataque. Eu acho que é o dano do ataque. Ok. Muito bom. Muito legal.
Eu não sei se eu vou usar, mas eu achei legal. Ah, cara, eu não queria estar fazendo ginásios agora. Eu já falei isso, mas. Bom. Tudo bem, né? Pelo menos eu tô gostando do jogo e tá sendo uma quebra legal. Ah, aquela mulher feia pra caralho que ela não lava o cabelo. Pô, esse cabelo parece muito uma alga, sabe? Parece que ela tomou um banho e. Não, parece que ela entrou dentro do esgoto e deu uma bela mergulhada e tomou um banho de esgoto, sinceramente. Bicho feio da porra, caralho. Nossa, isso vai me dar pesadelo. Sai fora. Não, não, eu vou. Não, não chega perto. Ai, que legal, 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 legal. Provavelmente ela vai ser a. A luta final. Nossa, deve ser difícil lutar contra ela. Bom, gente, esse foi o vídeo. Fiz update na Pokédex. E a gente se vê numa próxima. Eu vou farmar um pouco pra chegar no nível 35. Lá com os Pokémon que eu não tava conseguindo. Porque eu tô com uns Pokémon muito bom. Eu tô com uns Pokémon muito legal. Só que eles não tão. Eles não estavam deixando eu. Eles não estavam me obedecendo. Olha que lugar bonito, mano. Eu adoro ver o jogo de longe assim. Nossa, isso aqui é muito da hora. Isso em qualquer jogo, não é só no Violet. Mas eu adoro no mundo aberto ver as coisas de longe assim. É uma fotografia maneira. Tinha coisa aqui no mapa, né? Só que é lá embaixo. Não é? Eu sei que tem umas Pokébola por aqui. Mas eu vou dar uma olhada sozinho. Então, eu tô o quê? Em nível, a minha média, ó, 26. Mano, o Rebolation, ele tá em nível 26. Eu peguei ele com nível 8. Ele tá nível 26 e eu não usei ele. Eu não usei ele. Eu simplesmente deixei ele aqui e ele foi evoluindo. Pinto, beleza. O Douglas vai evoluir. O Douglas vai decolar. Ó, nível quase 30, Mico-Leão. Nível 28. Cara, eu tô sentindo que o pênis vai evoluir. Enquanto eu estiver fazendo em off. Eu tô com medo disso. Mas tudo bem. Aí os outros que eu vou tentar evoluir também. Por causa que era. Os Pokémon. Eu não lembro quais são os Pokémon bons pra lutar contra aquele bicho. Ele era do tipo quê mesmo? Ground, né? Eu lembro que eu iria usar esse, que é do tipo Bug. E Dark. Beto Garcia, ele é muito bom. Assim, eu achei bom por enquanto. E foi difícil até de pegar ele. Porque eu peguei ele no level alto. Nível 27, agora ele vai obedecer, beleza. E. Benedito, acho que não vai precisar. Tinha um outro, cara. Ah, esse aqui. Esse aqui eu tô amando. Busto de ar é muito pica. O Bullet Seed é maravilhoso. Fora isso, eu tentei usar o Próstata. Eu tô tentando evoluir ele também. Gimigol, não vai, eu não vou evoluir ele ainda, né? Como eu já falei. Eu queria usar mais esse aqui. Quando eu precisar usar fogo, eu vou evoluir ele. Mas por enquanto, não. Magnemite, eu tava evoluindo. Tava muito bom. Vou dar uma evoluída nele. Lá para uns nível 34, por aí. Até onde eu aguentar. Porque amanhã eu vou fazer vídeo de novo. É, eu acho, né? Porque amanhã eu tenho bastante compromisso também. Então eu não sei se vai dar tempo de gravar amanhã, mas eu vou tentar ver se eu consigo. Esse foi o vídeo, já enrolei bastante, ficou mais longo que o normal. Mas conseguimos. E é isso aí, 50 minutos de fucking vídeo. Mas a gente se vê. Tchau, tchau.